Estamos de volta! Vamos para a página 38 do seu livro digital. É muito importante pesquisar na internet, não é verdade? Podemos ver vídeos, ouvir música, jogar, pesquisar informações ou imagens para a lição de casa, dentro de muitas coisas. O que você gosta de fazer na internet, hein, criança? O que você coloca na barra de favoritos? Me fala aqui pra tia Elô, hein? Vamos fazer apenas atividade 1 da página 38. As demais atividades serão feitas no devido tempo na escola, ok? Então, criança, espero que a tia Elô tenha ajudado na aula de hoje. E nunca se esqueça, hein, de atualizar o seu caderno didático. Um super beijo e até a próxima aula. Boas-vindas, ok? Tchau, crianças. Até a próxima aula. Tchau.